Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aí para o canal de Last Day. Bem, hoje a gente tá aqui na casa do cão, os cachorrinhos, dog, tudo aqui. Ó, já tem um ali para cruzar, tá? Então, o que acontece? Eu tô juntando aqui vários cachorros, certo? É, tem três, seis. 7, 10, 13. 13 cachorros. Um ali para crescer. E vamos ver se a gente dá sorte aí com algum deles, tá? Vou começar aqui pelo Zico. Olha, deu nível 3, galera. Guarda. O primeiro nível 3 que eu tenho, galera. Primeiro nível 3. Esse guarda, o que que ele faz? Já já eu consigo nível 4, hein? Guarda pode atacar a horda, galera. Nossa, esse aqui ele pode atacar a horda. Contra-ataque. Esse aqui é qual? Caramba, hein? Por qual que eu troco, hein, galera? Esse aqui, camarada. Cautela, aumenta a velocidade de crescimento. Vou trocar por esse aqui. Caramba, hein, mano. Vamos ver este. Nível 1. Enzo, bem alimentado. O Rex. Nível 2. Certo. Vamos ver aqui, nível 1. Caramba, como que consegue mais que nível 3, hein? Outro nível 1. Esses aqui são os cachorros da fazenda que se encontra pelo mapa. Aí eu guardo tudo e agora tô abrindo, mas parece que o único que veio ali mais ou menos foi o nível 3. É tudo nível 1, nossa senhora. Só os vira-lata. Tô brincando. O Caracol é tudo nível 1. Nível 1, nível 3 só, que é o Zico. Eu vou deixar ele para a gente ver como que funciona a habilidade dele, da horda, tá? Se ele ataca a horda, como que. É, mas se ele ataca a horda, não sei, porque nossas paredes já estão ficando todas nível 3, então a horda não vai ser mais um problema, tá? É só isso mesmo. Deixa eu ver, meu XP caiu, eu tinha 7 de XP por conta dos cachorros. Vou ver quanto só, agora apareceu bastante aqui, hein? Nossa, o Flash, ninguém quer o Flash. Ninguém quer o Flash. Como faz pra mudar? Quem quer. Vamos ver. Outro nível 1, nível 1, né, mano? Vamos ver o que dá esse aí. O Ozzy. Quem quer o Ozzy? Ah, Sofia. Vamos vocês dois. Manda pra caixa. O Chico. Cadê o Chico? Com a bola. Cruza. Mandar pra caixa. Rex. Rex é com a graça. Tá. Ah, beleza, cometa Chiquinha, olha lá, que estouro. Mandou pra lá. Flash com Fafá, ó, monstro. Mandar Ted, bebê, opa. Hã? Vai lá. Isso. Tem nível 2, não tem mais nível 2. Aqui o Caco. Isso. Acabou. Tá isso, galera. Já tem um monte de filhote aqui de novo. Cadê vocês? Olha. Vamos ver o que dá aí, né, galera? Uma pica de cachorritos. O nosso Zico. Que ele tem habilidade aqui. Boa. Olha, tem caçador. Aumenta a chance de encontrar um animal raro. Tá, o que a gente tá querendo.
ter esse cão de caça, aumenta a chance de encontrar itens raros. Agora eu tenho dois com essa habilidade. E guarda, pode atacar a horda. Olha lá. Show. Então é isso, galera. A busca aí do nível 4. Se vocês tiverem dicas aí pra eu poder conseguir esse cachorro, mas pelo que eu tô vendo, só pelo passe aí, né, que está por vir. E eu comprando passe, claro, né, porque tá... Oh, o nome do cachorro chama Vodka. E outra Xuxa. Tintim, patinho. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? E até o próximo vídeo.